Olá, meus amigos, daqui Luís Alves e sejam todos muito bem-vindos ao meu novo programa Lei da Atração na Prática. Durante os próximos 30 dias, todos os dias às 8 da noite, eu irei partilhar mais uma lição para que você possa utilizar de forma correta a Lei da Atração na sua vida e co-criar a vida dos seus sonhos. Estes episódios serão partilhados em todas as plataformas, tanto no podcast como no YouTube, Facebook, Instagram, TikTok e LinkedIn. Portanto, antes de qualquer outra coisa, não se esqueça de me seguir em cada um dos meus perfis para não perder todas estas 30 lições valiosas que podem mudar a sua vida. Vamos começar pelo início, como se costuma dizer. Mas afinal, o que é a Lei da Atração? De uma forma muito simples, nós podemos dizer que a Lei da Atração é uma lei universal que é baseada nos princípios da física quântica. Por outras palavras, partículas de energia e vibração semelhante atraem-se mutuamente. Ou seja, significa que se nós tivermos duas partículas de energia que estão na mesma sintonia, elas vão se atrair mutuamente. Elas vão ser magnéticas uma em relação à outra. E é isso que acontece com a nossa vida. Ou seja, nós é como se estivéssemos a emitir vibrações e depois o mundo vai responder a essas vibrações, trazendo mais daquilo que a gente já emite ou que já projeta no universo através dos nossos pensamentos, das nossas palavras e das nossas ações. Portanto, nós, se queremos mudar a nossa vida para uma realidade diferente, nós temos que semear aquilo que queremos escolher. Isto é o princípio mais básico e neste primeiro episódio é essa informação, essa lição que eu quero que você aprenda. Portanto, não se esqueça, se achou que este conteúdo trouxe-lhe aqui uma mais-valia, agregou valor à sua vida, deixe o seu comentário, deixe a sua curtida e não se esqueça também, partilhe com os seus amigos estas informações valiosas. E amanhã volto com mais uma lição. Não se esqueça, todos os dias, durante os próximos 30 dias, uma nova lição de aplicação da Lei da Atração na prática. Um forte abraço e até amanhã.